Fala aí galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo da Digital Online no PS4. Estou aqui com o Alan. Fala galera, beleza? Com Excelência Gamer. Fala pessoal, beleza? E com o Nicolas. Fala. Tá, porra, mano. Mas o pessoal do comando pra fazer corrida Futus Play Area, quem criou foi o Boi. Tem 7,5 km e bora lá. Bora. Olha lá, véio, cadê o Ué, puto, velho? carro Ó, dá pra tunado. ir com outros, mano. Ah, vou com o meu LG, já era. Ah, sai fora, gente. É, valeu, falou. Que mano é futo aqui? É, Que mano é mano. futa? Pô, Chovendo será que você ainda? faz Cê é teu futo, louco. velho? Você pega o futo, mano, e guarda no Guarda na bolso, né? garagem. É. Ave. Achei que você ia falar outra coisa, hein, mano. Só achei, hein. Puta, na chuva mesmo, velho? Puta Cê é louco, mano. cagada. Esse cara que criou a corrida é um arrombadão. Pô, todo É o mundo foi boioia, né? de massacro, velho. Porra, tudo nosso, os caras, tudo. Olha o carro do Nicolas, né? E aí, Ah, vai Nicolas, tomar não no cu. sobrou lá, né? Ah, E pior aí? que isso, mano. Não É, sobrou glitch pra fazer. caso eu clique, é porque tá em Sobrou alfa glitch ainda, né? pra Tá em alfa. Sobrou glitch pra poder dinheiro. Faltou glitch, Nicolas. Caralho, que zona, mano. O que aconteceu, Nicolas? O glitch parou de funcionar, né? Ai, que arrombado. Gastou tudo no carro super, né, velho? Acontece, Nicolas, acontece. Véio. Acontece no, nos melhores jogadores de GTA. Nossa, Não é todo Nicolas, foi mundo. mal, velho. Quem nunca Desculpa. usou um glitch na vida? Eita, porra, o que Flashou, que esse Nicolas. arrombado? Iago quer me rodar, hein? Eu vi essa zoeira, hein? Falou aí, champs. Se Quem? me travar, se ferrou. Se Nossa, mano. ferrou, mano. Você ferrou? Puta que me pariu. Fudeu. Sai, sai! Boa! Eita, partiu, bateu? Não. Oh, gente, rodou! Ah, Ai, corrida. caralho! Ai, Que é o Alan isso, aqui. velho? Ah, Olha o porra, que acidente. acidente Roda o feio da Alan, porra, velho. Roda mano. o Alan. Acidente feio, mano. Incidente? É, um incidente do acidente. Eita porra, a corrida saiu Ué? Eu achei que Caiu. era corrida de volta Eu ali. também achei, Ah, velho. pá, mano. Nossa, eu vi. Ah, olha o Eu que o vi, cara mano. fez comigo, velho. Ramps, Tá mano. tizando pra televisão. Which ramps? Parou, velho. Tá, O cara pô. bateu assim. Nossa, Meu Deus! nossa. Você viu Senhora, isso? velho. Ultrapassei o cara pelo Eu ar, velho. aniquilei o Sassá? Como Ah. assim, velho? Não fiz Nossa, o cara nada pro matou, Sassá. Vamos. É, mano, o cara Coitado do matou, Sassá, coitado, mano. mano. Coitado, mano. Coitado do Sassá, mano. Por que você fez com o Sassá? Me fala. Por quê, mano? Não Por fiz, quê, hein? não fiz Ele fez nada. algo, Ah, não. chora, Alan. Chora, rapaz. Chora hoje e amanhã. Outra. Ai, meu Deus, vai. Falou, Vai. Nicolas. Eu que não vou Opa. perder pra você com esse carro. Ô, mano, tem uma ramps aí que é Para, pra hoje, poxa. cuidado. Eita Nossa, que porra! arrombado esse Nicolas. Perfeito. Não, carro, vamos! Eita, olha quem colocou essas carcaças aqui no caminho. Ah, não, velho. Ah, velho, Dei qual foi o azar, hein? Dei muito azar, mano. Vamos, Tem dar mano, azar, vamos. dá sorte, Vamos mano. que milagrosamente tô indo bem, mano. Vai, mano. Olha a Ah, corrida. pelo amor. Eu não quero perder. Ai, Que vamos. isso, mano? Meu Ai, carro vou tá uma te bela de rodar, rapaz. machimbico. Ainda vou te rodar. Mike, Ai, não quero Mike, ô rodar. Mike. Ai, não quero rodar. Nossa, que isso, Nicolas? Puta Ah, cagada. Nicolas, parou, né, velho? Parou, né, Nicolas? Vamos, gente. Parou. Nicolas. Xinguei esse carro velho da porra aí. Você vai te demitir, Nicolas. Cuidado. What Ué, que filha da puta, the fuck, mano. mano? O Olha o que ajudante. eu fiz. Ah, Tem que ajudar, não Que atrapalhar, isso, velho. é, Nicolas? Para de É, mano. atrapalhar os Se você outros, mano. atrapalha por conta sozinha, a culpa não é minha. Nossa. Nossa. Partiu na Que isso, hein? grosseria, o gaúcho tá ficando nervoso. Cuidado com o tango de beisebol. Isso aí foi grosseria pura, hein, Esse rapaz. carro podre aí, velho. Só não tá à frente, pelo menos. Ah, louco, Ah, velho. é? Tá mesmo? Tá mesmo? Falou. Vamos, carro. Que Agora maldade, acabei com a corrida dele, galera. Nossa, rodei um cara sem querer, Nossa, eu mano. vi isso, mano. Foi Que sem querer, eu isso, juro, gente. rapaz. Ai, Que aqui tá corrida louca, chovendo. velho. Que corrida louca. Eu Corrida já sabia. louca. Nó. Que Corrida isso, louca, mano? eu não corria. Eita porra! Corria, eu já me Bora! dizia, eu vou te Ai, rodar. olha o cara aqui, mano! Olha o Que Mike, mano! isso? Esse Mike tá Ah. muito ruim aqui no meio da pista, Quanto mano! nós temos passando por uma Eita ladeira? porra, mano! Que Ai, corrida meu insana! Deus! O cara Meu colocou essas Deus, velho, rampas aí que corrida mais louca. arrombado. É, mano, isso aqui era pra fazer com o futo, mano, ó! Vai cá. É, Nossa senhora, mano, puta eu vi que isso, hein? pariu. Eu vi isso, Nossa, olha, rodei na isso aí foi criminalidade, criminalidade. criminosamente Ah, insano. velho. Criminalidade, mano? É, Ah, criminalidade, bah. velho. Cadê o Alan, velho? Quero rodar ele. É, não sei, mano, não Vem aqui sei. atrás, então, mano. É, Não, ué, não dá. eu vou frear Vem só aqui pra... atrás, então, é foda, mano. Que isso, mano? O cara tá esperando ali. Eita porra, Vai da mano. frente, ô cuzão.
É, mano. Os caras do comando que faz isso tem que se fuder, mano, na moral. É mesmo, velho, eu vi isso, que aquilo ali foi, olha, premeditado, hein. Nossa, segura aqui, sério, segura aqui, mano. Segura. Eita, porra. Nossa, passei uns 3 no salto, velho. Como assim? Aí, sim, mano, tava em terceiro ali, o filho da puta fica parando ali na rampa, velho. Tá chegando o fim, gente. Mano, chora. Tá chegando o fim, gente. Cusíssimo, mano. Ó o fim. O fim está próximo. O fim chegará. O fim chegará. Pra todos. O fim chegará. Pra mim, o fim não, chegará. Né? Tá, pô. Sai da frente, ô filho de puta. Um abraço pra você. Um abraço pra você aí, Nicolas. Falou, Nicolas. Valeu, Nicolas. Nicolas, o que aconteceu com o glitch? Vamos. Deixa eu até colocar na câmera do Nicolas aqui. Mano. Coloca aí, mano. Vamos ver. Pra ver a humilhação, velho. Vamos ver o carro tunado dele, velho. Cara. Hoje não. Ah, velho, 16 segundos eu não volto a merecer. Não, por favor, gente. Alguém, o universo, me ajuda. Não. É o universo? Não. Vai. Oito, vai. Cinco. Já era, o Nicolas. Carro... Não, chora, não, Nicolas. Não. Já era, Nicolas. Tomou. Ah, droga. Coitado, mano. Faltou um segundo, velho. Putz, o último. E aí, excelência, e Alan, e Mike, e Nicolas. E aí, mano? Ô, mano. Pro JP, pro Coca-Cola, pro Pedro, 5733. E deixa eu terminar o vídeo. Falando tchau, excelência. Que grinsano, velho. Olha qual a cor do carro do Fabrício, mano. Bonito, bonito, hein? Ainda até cansou, bonito, gente. Bonito, hein? O Nicolas cansou. É, como é que é o nome desse cara que tá me rodando aqui? É JP Mendes? Nossa. Cara cuzão, mano. Não, tipo, tava em terceiro, o cara parou o carro em horizontal e ficou esperando, tá ligado, mano? Sim, sim, eu vi. Essa eu vi, hein, mano. Olha. Vai lá, Nicolas, bora, mano. É. Já que tô com a gente. Quando você não ganhar essa corrida, a gente para. Vai encerrar, mano. É, mano, respira e vai e termina, mano. GG. Vai, mano. Ai, fala tchau, excelência. Falou. Mike. Ai, ai, falou. Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Então, vamos ficando por aqui. Até amanhã. Adeus. Adeus. Adeus.